todos e bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Desta vez um vídeo muito especial porque é alusivo à minha altura favorita do ano, que é o Carnaval. Fica aqui então a minha ideia ou sugestão para esta altura do ano e vamos lá então passar ao tutorial. Ok, depois de tapar as minhas sobrancelhas, coloquei a base da NYX, que é a Total Control Drop Foundation, na cor Alabaster, e esbati muito bem com uma esponja por toda a minha face para dar este aspecto uniforme. Depois, com os lápis Faux Whites da NYX, comecei a desenhar os primeiros traços na minha face, nomeadamente a zona da sobrancelha e a zona da maçã do rosto. Os meus dois primeiros tons que utilizei nos olhos foi uma sombra bege e uma sombra vermelha das sombras individuais da Inglot, e depois peguei na paleta Ultimate Brights da NYX e agarrei nos tons vermelhos e esfumei toda aquela zona que foi desenhada e carreguei bem nos cantos e prolonguei bem com um pincel largo para intensificar o vermelho e ficar muito carregado. Para dar movimento e profundidade à maquilhagem e um pouco de detalhe e um gradiente de cor, utilizei este blush laranja. Como veem, eu não coloquei o laranja ao longo de todo o vermelho desenhado, mas sim só em pontos estratégicos ali na zona do canto, da zona da sobrancelha e um pouco na maçã do rosto, que é para dar ênfase àquilo que foi desenhado. Depois de olhar ali para o vermelho, achei que aquele canto devia ser mais carregado, com mais vida. Então utilizei as Eyeshadow Cream Vivid Brights da NYX, na cor Bad Blood, e carreguei até com o próprio dedo ali naquele canto para intensificar. Com tinta branca à base d'água da Kryolan, preencho os triângulos que eu desenhei. E primeiro comecei com os triângulos brancos e só depois é que desenhei os pretos. Normalmente eu começo sempre com os tons mais claros primeiro e só depois é que desenho os tons mais escuros, porque normalmente é muito mais fácil para mim corrigir do que se fizer ao contrário. Se eu começar com preto ou com castanho ou cores mais escuras, e se eu me enganar, é muito mais difícil corrigir. Para fazer este preenchimento utilizo um pincel fininho, que é para ter algum rigor e as linhas ficarem o mais direitas possíveis. No entanto, no final contorno sempre com eyeliner ou um eyeliner em caneta ou um eyeliner líquido para definir bem a linha e para ela ficar o mais direito possível. Com o mesmo blush laranja que usei há pouco, dei ali algum detalhe naqueles cantos. Para fazer este olho utilizei o That's the Point, o eyeliner em caneta da NYX, e exagerei, não muito, mas só ligeiramente para dar um olho bonito. Depois peguei numas pestanas enormes e cortei-as ao meio só para usar um pouco para pôr na parte externa do olho e não em todo o olho. Optei por colocar só ali naquela parte externa, que é para dar assim esta ilusão de olho mais prolongado naquele lado. Com o Vivid Bright Liner da NYX, na cor Light Red, desenhei um pequeno coração ali na ponta do nariz para dar um toque fofinho a esta maquilhagem e cortar ali aquela parte geométrica da cara. Novamente com a tinta à base d'água na cor preta, desenho ali um risco mediano para dividir os bigodes do coelho de cada lado e faço um contorno arredondado para cada lado, para depois, dentro do mesmo contorno, colocar a tinta branca à base d'água. Com sombra vermelha dou ali uns toques na zona do nariz e desenho uns bigodes curtinhos com eyeliner branco. Novamente com o lápis Faux White da NYX, desenhei uns traços no meu peito. Eu sei que não estavam muito certinhos nem muito regulares, mas na minha cabeça eu sabia que aquilo ia funcionar depois com as cores em cima, e desenhei uns riscos, uns xadrez, uns corações, e depois foi só colocar a tinta em cima e carregar bem para as cores ficarem vivas, que ficou direitinho.
Tal como disse há pouco, eu começo sempre com os tons mais claros, por isso peguei no branco e comecei a preencher a parte mediana do peito, que era a parte principal da maquilhagem, que era a parte do meio, é aquela que chama mais a atenção. E depois com o amarelo preenchi os traços que fui desenhando ao lado, preenchi os corações com laranja e vermelho e só depois é que peguei no preto e comecei a preencher tudo o resto. E para dar um toque de vivacidade à maquilhagem, ali à zona do peito, com o batom Macaroon Lippies da NYX, na cor Blue Velvet, pintei ali toda a parte lateral e ainda no final, para dar assim mais brilho à parte azul pintada, coloquei o batom da NYX Liquid Suede na cor Little Denim Dress, para realçar ali mais o azul, para o azul ficar mais forte. E é este o resultado da minha maquilhagem de sugestão para este carnaval, uma espécie de coelho da Alice no País das Maravilhas. Eu espero mesmo que tenham gostado e se gostaram, deixem aqui o vosso like, deixem o vosso comentário e subscrevam ao canal. Está aí mesmo a chegar a minha altura favorita do ano, por isso estejam atentos porque vêm aí muitas coisinhas novas. Principalmente dá uma espreita e segue também a minha página do Instagram, Sara Rodrigues Makeup. Um grande beijinho e até ao próximo vídeo.